A nossa cozinha aqui a todo vapor, na expectativa, galera, da estreia da Fazenda 14, recebendo o humorista Opa. Carioca, que garante aí vários personagens nessa fazenda. E a gente tá com verdade. A gente tá curioso aqui pra saber o que é que vem por aí, mas antes disso, Carioca, eu sei que você gosta de cozinhar. Então, assim, pra quem gosta, escolher um prato principal, acho que é uma tarefa um pouco difícil, viu, seu Guga? É. Estrogonofe de filé de costela. O que é que tem de tão especial nesse prato? Né? Eu diria estrogonofe. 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 O que é estrogonofe? Por favor, estrogonofe, professor. Porque ele está falando em russo. Como diriam os russos, beef estrogonofe, que é esse prato, na verdade, a gente acha que é um prato brasileiro, mas na verdade é um prato russo. O que é que o brasileiro fez? O que a gente faz com tudo? Melhora. A gente melhorou o prato russo. Aí mudou a letra também pra não mudou ficar estragado, né? Estrogonofe. Eita! Você acha que a gente melhorou? Eu acho que a gente melhorou. Porque não, o beef estrogonofe, ele é só a carne e smitana. Smitana é um tipo de creme de leite fermentado. Isso cebola, a gente tem no Brasil, smitana? É, só deixar o creme de leite dar uma fermentada, ou então, de repente, como deixa utilizar. Deixar azedo? Deixar ele azedar. É. Usar como se fosse quase uma coalhada. Nossa, deve ser uma delícia o estrogonofe. É bom. E é um prato rápido, o estrogonofe? É super rápido. Inclusive, falando em rápido, acabou. Vamos começar. Tá, era isso, era assim que a gente ia fazer. Vamos esquentar aqui a panela para começar, que a gente vai conversando e cozinhando. O brasileiro fez o quê com o beef strogonoff? Que era só carne e creme de leite fermentado. A gente colocou vários outros ingredientes. A gente colocou um pouquinho de ketchup, um pouquinho de conhaque, um pouquinho de molho de tomate, um pouquinho daquele molho que depois a gente vai tentar falar o nome, né? In England. In English. Saucer. Mas é molho inglês. Molho inglês. É porque o nome do molho inglês, na verdade, é Worcestershire Sauce. Saucer. Worcestershire. Então vamos dizer que é molho inglês, né? Molho inglês é molho inglês. Para algumas pessoas, molho inglês. Para alguns brasileiros, molho inglês. É molho inglês. Inglês. Tá bom, a gente compra molho inglês. Um pouquinho de azeite de oliva, tá? Ou um óleo que você quiser. Um pouquinho, meio litro de azeite de oliva. Não. Percebam que a panela tá quente. Tem que estar quente. Muito quente. Tem que estar muito quente. Aí a gente vai colocar a carne. Tá. Aqui eu tô usando o quê? Vou até cortar um pouquinho mais, porque o pessoal come aqui, hein? Vamos cortar aqui e mostrar pra vocês. Capricha aqui. Capricha aí, hein, nesse Esse prato. Esse corte de carne é o corte favorito do carioca, que é o ribeye. Na verdade, filé de costela, né, gente? Filé de costela. Mas filézinho, você pode fazer em casa com o que você tiver. Com o que tiver. Já vou colocar. R$800 o quilo dessa carne. Não, mas calma, não é assim não. Ó, eu vou cortar mais um pouquinho aqui. Se bem que isso aqui dá pra vocês três, não eu dá? Eu gosto de fazer com colchão duro. Depende. Dá pra fazer também, colchão duro, colchão mole, colchão, você pode fazer com patinho. Duro. Mas aí é meio chicletado, né? Mas pelo menos é mais barato. A pessoa vai mascando com uma certa... Então, mas aí dá pra fazer com a carne que você tiver. Se você for fazer com a carne mais firme, é só você deixar a carne cozinhar devagarzinho, selar pouco, deixar ela mais cruazinha no meio, que ela tem a tendência de ficar mais macia. Peraí, eu gostei desse jeito de dizer que a carne tá dura. É mais firme. É mais firme, a carne mais firme. Agora, Carioca, você gosta também de cozinhar bastante, né? Olha, eu não tenho tempo. E eu gosto de cozinhar por hobby, não por necessidade. Sim. Sabe qual é ou não? Sim, sim. Eu deixo mise en place. Já do jeito em casa, o salada. O que é mise en place? Fala pro pessoal. É quando aqui, você deixa tudo meio... Exatamente. Quando você, por exemplo, você pode montar na sua geladeira, por exemplo, salada, eu faço muito isso. Eu já deixo separado as proteínas, tudo no saquinho, no jeito. Porque a galera tem mania de congelar, vai congelar frango. Aí congela a bandeja inteira. Não. Tem que fazer tudo de uma vez. Já em porções, né? Mesmo que seja com plástico filme ou aquele zip-slex. Aquele slexzinho. Eu separo do rebifinho. Por porções. Por porções. Agora, você pega já papapá. Você que é um cara que sabe de cozinha, vou aumentar de novo o fogo sabe, aqui. Não, que a gente eu deu uma baixada aqui. Eu tô atrás de você, sou um jumento. Não, atrás de mim não, atrás de mim. Do lado, você tá do lado. Eita, pela. O Carioca falou que o dele é melhor que o do Guga, vamos ver. Não, mas é mesmo. O Carioca faz eu faço como um churrasco. Sensacional, porque ele faz o churrasco da carne. Tudo que é feito na churrasqueira fica mais saboroso. Na brasa. Ó, perceba que a gente não mexeu na carne. A gente no Brasil, quando vai cozinhar, tem essa tendência de ficar, chuchando a carne aqui. A gente tem pressa, né? O que é que acontece? A carne solta muita água e ela fica mais dura, ela não doura direitinho. Não mexi nela, deixei ela aqui, ó, tranquilinha, paradinha. Agora a gente vai aqui, ó, vou aumentar aqui o foguinho, que a gente falou de aumentar, mas não aumentou. Tá fortinho agora, tá. E agora sim, a gente dá uma mexida.
Essa vira. Carne, o ideal é pegar até o... É, uma pincinha. Aqui, ó. Ou aqui, ó. Ou aqui, ó. Ou aqui, ó. Aí não. Aí também não vem, né? Aí a gente sai esperto. Ô, Guga, uma dúvida. Se for uma porção maior, a pessoa faz de pouquinho em pouquinho pra não juntar água pra carne não ficar dura. Exato. E percebam que aqui a carne ainda tá meio mal passada. Por quê? Porque ela vai cozinhar um pouco no molho também. Ela tá crua. Ela tá crua. Ela tá só selada, tá? Então, cozinhar no molho. Agora, pra gente, vai adicionar os outros ingredientes. Agora, então, eu vou adicionar a cebola. A cebola vai agora? Vou colocar a cebolinha aqui, ó. Primeiro eu ponho a cebola e depois eu ponho o alho. Por que que primeiro põe a cebola? Por quê? Aqui é meia cebola porque picada. O alho vai fritar mais rápido? O alho, ele dá uma torrada, ele dá uma queimadinha. A gente não quer que isso aconteça. Você não gosta do alho meio amarronadinho? Não, eu gosto. Eu gosto. Aquela coisa meio Moraes. Ele dá uma amargada que não é legal. É, pode ficar. A cebola, ele amarga. É. Aqui, ó, a cebola... Aí é queimar, né, pai? Mas ele queima primeiro, ele tem pouca água. Se você colocar ali depois, ele vai dar esse moraninho, ele vai ficar essa, sabe, delícia ali. Não vai dar uma conversada com a comida não depois? Não dá uma conversada. Se não, o alho... Tira o talo ou não? Fala isso pra galera. Oh. Olha só, quando você for pegar o alho, você sabe disso ou não? Vamos lá, quero saber o que é. Pra ver tem um alho aí? Aqui, tem um dente de alho? Não tem, não, dente de alho. Tá... Joga um dente de alho pra joga gente. Joga um dente de alho que a gente aqui vai já tá amassadinho. Nós vamos mostrar ao vivo, meu irmão, pra você. Olha aqui. Traz aqui, minha filha. E dá o alho pegar, aqui. Vai pegar lá? Vou ali. Pegar o alho aqui. Ali, carioca causando aqui no estúdio. O dente de alho já tá aqui no mise en place, tudo bonitinho. E ele quer mostrar o dente. O dente do alho tem um germen. É um germen? Germen. Se chama germen. Não é germen? Não, porque o que vai germinar é aquela parte do meio. Quer usar a faca aqui? É você, é mais habilidoso. Mostra aí pra rapaziada de casa. Esse aqui talvez não tenha, mas alguns tem. Vou abrir no meio aqui, ó. Tá. Esse, por exemplo, não dá pra ver direito. Mas no meinho, às vezes, ele tem uma coisa verdinha, que é o que será a planta, que é o que sim. Entendeu? Aí, o que é que acontece? Você tem que retirar. Cuidado que essa faca tá afiada, hein? Essa aí foi um ninja que a gente tem aqui que... O ideal é você abrir aqui, ó. Abriu aqui. Ah lá. É, essa partezinha do meio a gente tira porque é meio indigesta. Ah, é? Isso eu nunca fiz. Isso aí eu nunca vi, não, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso, olha lá. Fica paradinho. Porque é paradinho. Não, peraí, deixa eu mostrar aqui. Mostra pro pessoal de casa. Ó. Olha que legal. Cadê, galera? Ó, tá vendo? Pra cá? Pra você não ficar conversando com o alho aí. Tem um branquinho aqui, ó. Cadê, ó? Esse branquinho aqui no meio aqui, ó. Tira aí, esse talo. Esse talinho. Já deu pra ver, a galera sabe que é o pra não ficar conversando com alho, é isso, né? Exatamente. A gente não quer ficar conversando com alho. Não dá uma boa digestão. Já vou entrar, já que a gente tá falando dele, já vou entrar com o alho aqui. Boa dica. E aí, o que faremos nós agora? Vou entrar com este ingrediente aqui. Isso é o quê? Cogumelos. O que é isso? Cogumelos frescos. Uhum. Aqui a gente tem três tipos de cogumelo, tá? A gente tem... Vou colocar até aqui pra vocês verem. Champignon ou não? Champignon, que é o cogumelo de Paris, aquele branquinho ali, tá vendo? Vai mexer aqui, carica. A cara do seu agora é meu sous-chefe. Aqui a gente tem o champignon, cogumelo de Paris. Aqui a gente tem o cremine, que é esse, parece com o champignon, mas ele é mais castanho. E aqui a gente tem o... asiático, que é o shiitake, que é aquele maiorzão. Agora, sabe o que eu queria saber? Como que se limpa o cogumelo? Qual é o jeito certo? Água. Dizem que é bom, água. Você sabe que tem um problema. Você não pode colocar o cogumelo na água. Se você coloca o cogumelo na água, ele é uma esponja. Deve murchar. Ele absorve. Inclusive, por isso que eu já vou entrar com ele aqui. Não lava o cogumelo? Que eu quero que ele... Lava. Mas vou te mostrar como. Um pano? Vou te mostrar como. Álcool em gel? Vou colocar ele... O cara pega de álcool gel na boca. Eu fiz a pergunta, não, vocês não responderam ainda. Vou responder. Cogumelo você não pode lavar porque ele é uma esponja, ele absorve água, então ele perde o sabor. Mas pode, antes de preparar, aqui na hora, assim, de fazer, dar uma lavadinha rápida e secar, não tem problema nenhum. Mas o ideal é você pegar um paninho limpo ou um papelzinho e aí você ir, ó, passando no cogumelo pra limpar lustra, o cogumelo. Deixa brilhando o cogumelo. Dá uma lustrada. Ô, Guga, e se a pessoa quiser comprar aquele cogumelo que já vem prontinho, era isso que eu ia falar pra você. É possível? É super possível. Inclusive, o estrogonofe... Tá vendo como ele absorve o líquido? O cogumelo já tá absorvendo o líquido que soltou da carne. Eu tô usando esse cogumelo fresco, que eu sei que o carioca adora. Uma das coisas que ele mais gosta é cogumelo. Ele tá usando fresco.
Pode usar, gente, aquele em conserva, pequenininho, que é mais em conta. Mas é bom tirar aquele líquido, viu? É, tira o líquido. Pessoal, vou jogar com aquele líquido. Não, uma porcaria, né? Fica ruim. Uma barbaridade. Fica ruim. A pessoa põe a conserva, meu irmão. Não dá. E põe, fica uma bosta. Hein? Fica ruim. Brincadeira. A gente tá ao vivo, Caio. Ei, tá bom. Não tem problema. Uma porcaria. Põe aquele... Não dá, porque já dá pra perceber que ele fica mais macio, né? Exatamente. Ele foi absorvendo o líquido e tá ficando mais macio. Vou deixar ele cozinhando aqui um pouquinho e vou passar pro lado de cá pra mostrar uma coisa interessante. Carica, vamos aqui, olha que legal. Geralmente se serve o estrogonofe com arroz e batata palha. Diferentemente, diferentemente do estrogonofe russo, que é servido só com purê de batata. Então, eu quis fazer uma coisa diferente, vou fazer com mandioquinha. Delícia. Mandioquinha, que é uma maravilha, super saborosa. Talvez seja o meu tubérculo favorito, minha raiz favorita. É, eu adoro mandioquinha. E aí tem um truque bem legal. A gente tem aqui, ó, um ralador de queijo daquele clássico que a gente tem em casa, um paninho limpo, tá? E uma cumbuquinha, qualquer coisa. Como é que é o nome daquele negócio aqui? É uma... Mandolim. O mandolim. Asiático. Mandolim, é legal. Mandolim. Você conhece o mandolim? Não. Como aí, não, ó, mano? Aquela régua que você fica passando a batata e o legume aqui. Ah, aquilo chama mandolim? Mandolim. É. O som dos mandolins. Já dizia o grande Oswaldo Montenegro. Aí, como que é o nome desse? Ralador? Esse é o ralador de queijo, clássico. E de mandioquinha também. Aí a gente ralou aqui, ó. Essa parmesa. Por que que a gente ralou aqui no paninho? Porque a gente vai dar uma secada. Ó, tá vendo? Ó, como tem de quanto líquido é tem É bom aqui. Que ele fica aquele pano preto com o tempo. Não, mas você lava ele. Você guarda esse só pra isso. Pano de prato, aquele que já vai ficando preto, fica mais saboroso. Fica mais gostoso. Por quê, cara? Vai juntando a bactéria. Não, gente, pelo amor de Deus, é um pano só pra isso. Limpinho, tá? E por que você fez isso? Por que absorver essa água, Guga? Boa pergunta, Renatinha. Porque senão, quando você colocar pra fritar, vai pipocar tudo, tá? Então, gente, ó, óleo, fritura normal, como se fosse fazer uma batata palha. Eu já tenho uma pronta que eu vou mostrar no final pra vocês. Eu gosto disso, pronta. Ainda usa fósforo? Usa fósforo. E pra ver a temperatura, isso, como é que faz? Pra ver a temperatura ideal que... E joga, então, né? Gente, ó. Fósforo. O dedo, às vezes, esse, é bom. Né? Não, o dedo, não. Pelo amor, não faça isso, cara. Por que o fósforo? Dedo... Então, tem uma lenda que você... Lenda não, tem uma coisa, você joga o fósforo dentro... Quando ele acende. Fósforo? Ele acende. Não, mas não façam. Ah, por quê? Vamos acabar com isso hoje, porque a partir do momento que você joga um fósforo aqui dentro, o nome já diz, ele é feito de fósforo. E dentro ali também tem outras substâncias químicas que vão ficar no seu óleo, agregando um gosto ruim e pode também contaminar. Coisas que não posso falar? Ele vai ficar mais saboroso. Fica não, você pega aqui, ó, pega uma mandioquinha mesmo, joga aqui, ela vai te dizer. Mas não acendeu igual o fósforo. Ah, lógico que é uma mandioquinha. Gente, quem foi a ideia de juntar nós dois, cara? Você já vê a gente cozinhando na casa dela. Assim você vê que já tá boa. Já tá ponto. Boa, tá. Beleza. No ponto. Aí, se tivesse ruim, ela ia afundar, né? Exatamente. Ah, tem isso? Tem. Ela boiou, tá no esquema. Viu? Então tá. Tem que estar boiando. Tice, pega isso. Ali. Aquela do cantinho. Tice, a Tice cozinha o quê, Tice? Tice é fera na cozinha, rapaz. Uma batalha palha mesmo. Eu faço um picadinho como ninguém. Aí aqui a gente tem ela fritinha, sequinha. Olha que delícia. Aqui. Bota aqui? Não, pelo amor. Tem ela sequinha aqui. Olha que a gente legal. Vai usar só no final pra decorar o prato e trazer uma textura. Uhum. Voltando, pode comendo aí, deixa aí, vai ter beliscada. Ó, tá ficando bonito esse estrogonofe. Ó, que bonito, viu? Que tá. Agora eu vou fazer o quê? O que faremos agora nós? O que faremos nós? Cuspe. Vamos cuspe. Colocar cuspe. O. Vamos colocar o conhaque. Tem o um esquema. Não pode pedir a comida de novo no gente, restaurante, olha, né? Não faça isso. Nós dois. Conhaque, quanto você pode conhaque, três colheres de sopa de conhaque. Três colheres de sopa. Conhaque, mas você vai flambar agora? A gente vai colocar aqui, ó. Vai. Sai de perto aí, gente. Sai você nem perto. Se vai flambar, hein? Ó, vamos jogar o conhaque aqui. Eu a acho gente que não é uma aqui. Boa será dica, senão o povo vai flambar. Olha lá. Ó, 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 dá pra ver? Dá pra ver? Deu. Ó, oh, eita, o fogão. Coloca na edição aí. Coloca, olha, com quanto fogo. Eita, flambou. É porque tá com muita água, mas eu faço uns flambos lá em casa flambou. Que vem. Não, mas flambou muito. Flambou, você não viu? Eu vi. Você viu flambando? Eu vi. Você em casa viu flambar? Eu vi. Não, flambou pouco, porque tá muito aguado. Não tem problema ele flambar ou não. O importante é que quando ele entra numa temperatura, o álcool evapora e aí todo mundo pode comer, inclusive as crianças. Sim. Se você não quiser usar conhaque, não tem necessidade. Pode utilizar simplesmente o ketchup. A cachaça que tem do seu marido. Bom. É, sabe, eu também uso. Pode ser vinho também? Pode ser vinho branco. O clássico é um conhaquezinho, que é o que usa, inclusive, no russo. Tem que ser bebida branca. É, uma bebida não, mas pode ser whisky.
Pode ser cachaça. É, claro, não, não vinho tinto, gente, por exemplo. Conhaque é barato, né? Conhaque é, opa. É mais barato, né? Então, gente, não põe em cachaça, porque aí realmente... Olha que bonito que tá ficando isso. Agora nós vamos... Do conhaque fica só o nhaque, porque fica, o povo vai embora. O povo vai embora. É. Tá. E agora? Agora a gente vai colocar... Vamos colocar agora aqui, ó, um pouquinho de extrato de tomate. Aqui a gente tem duas colheres de sopa. Extrato. O concentrado do tomate vai trazer aquele sabor especial para o seu estrogonofe. E eu gosto de colocar uma colherzinha de sopa de ketchup. Que ketchup? Gente, ketchup é bom demais. É bom demais. Sabe o que eu ponho, cara? Um de vidro, eu ponho um barbecue. Também é bom. Também fica é bom. Legal. Também é bom, também funciona. Barbecue, quem tiver barbecue pode usar. E agora o tal do molho Worcestershire. Molho inglês. Molho inglês. Ó. Molho inglês, a gente coloca a gosto, mais uma colherzinha de sopa, só pra trazer essa coloração aqui. Uhum. Agora a gente vai misturar bem. Tá. Ó, cheiroso tá, né, gente? Tira tá. Aqui. Nossa, eu tô com fome já, bonito, tô louca pra comer. Bonito demais. Aí, vamos temperar também com um pouquinho de sal. Carioca, põe o sal naquele estilo seu lá. Só a gosto, vai lá. Ó, o estilo do carioca, hein? Ó. Que é isso, mãozinha, senhoras tá e limpa, senhores. Tá sim. Sujou o foguete. Então, um pouquinho de sal, um pouquinho de pimenta do reino também. Ah, isso é fundamental, hein? Pimentinha do reino. Você sabe que eu ponho lá na batata palha, né? Boa ideia. Eu ponho vamos lá. Pôr na batata a pimenta. Palha. É, a pimenta do preta, reino. E agora, pode pôr, pode pôr. E agora? E agora, vamos finalizar. Você pode colocar creme de leite. Que é o creme de leite fresco. Pode ser o de latinha? Isso não ficou gostoso. Pode ser. Olha lá, ele agora tá servido petisco pra gente. Você falou do creme de leite de latinha, pode ser? Pode ser o creme de leite de latinha. Se não for gosto. Colocar o de latinha, eu também não gosto, não mas gosto às vezes... Não gosto, porque empelota. Então, se você colocar ele junto com o líquido que vem nele, funciona pessoal, legal. Pessoal, faz um esforço. Tem no mercado um negócio chamado creme de leite fresco. Lá perto do iogurte, tem lá. É mais caro? É mais caro, sim. É muito mais caro? É muito mais caro. Mas, pô, pode mas... ser, ó, pode se for usar, uso de caixinha, beleza? Ou de caixinha? É. Ou se você tem a sorte de ser do interior, que tem uma fazendinha aí perto de sim, você, né? Aí você vai pegar isso aqui, meu amigo e minha aí amiga, sim. Que é a nata. Então, olha que aí dá aquela cremoseira. Renata, você que anda por esses sertões aí, exatamente. Como eu, conhece o Brasil inteiro. Uma nata de fazenda, gente. É bom, viu? Baratinho. Faz total diferença. Então, vou colocar até a nata é mesmo outro. Aqui. Ele é mais azedo, não é? Fica próximo até daquela ideia que a gente tava então, falando. Vou comprar nata, gente. Ó, vou colocar um pouquinho aqui. Vou comprar nata. Vamos dar uma misturadinha. Nossa, ó, como já tá começando a virar. Entendeu a parada? E pode botar coalhada seca ou vai ficar muito ruim? Não, aí é uma versão um mais árabe. Pode, é um não, tapa não, seu. É só um tapa pra dar um azedume. Com coalhada. Sim, é que o estrogonofe, o russo, ele é azedo. E eu acho isso um grande barato. Ele é um pouco azedo. Eu inclusive, fiz a Copa do Mundo na Rússia, né? Eu fui o chefe convidado pra mostrar a cozinha brasileira lá. Eu fiquei na Casa Brasil. E quando eu fiz pros russos o estrogonofe brasileiro, os caras falaram, que ideia genial, batata palha. Porque eles não usam batata palha. Eu falei, não, mas a ideia não é minha, não. Que legal. Isso é um clássico no Brasil. Sim, sim. E o deles tem esse azedinho mesmo. Você sabe que eu aprendi a fazer batata palha de uma forma muito absurda? Como é que você faz? Absurda? Olha que não tem mandolim, isso. Não, né? Não tem mandolim, tem só o... Eu queria dar uma dica pra galera de casa que eu achei... Será que tem mandolim aí? Agora aprendi. Você consegue cortar ela com esse negócio aqui fatiadinho? Consegue. Ah, você quer ela palha assim? Não, não, não. Você quer... Igual chips, assim. Igual chips. Ah, você quer um chips? A onda, a batata com a ondinha. Não precisa ter ondinha, não. Você vai fazer de micro-ondas, é isso? Não, eu vou mostrar pra você como fazer uma boa batata palha caseira da melhor qualidade. Oh! Cadê? Temos aí, ó. Chefe Carioca, entendeu? Não lavaram, mas beleza. Ó. Ó, é tá sério, tudo essa lavadinho dica... aí, Carioca. Medo, hein? Ô, Guga, tá... Deixa aqui, tá meio sujo aqui, ó. Peraí, deixa eu... Não tá, não. Ó, não o Carioca tá causando com a nossa produção quebra aqui. Quebra um negócio da tá cara. Tá tudo cara, limpinho. Não tem condição que de pagar os negócios aqui. Faz uma... Mandolim. Não, faz o... Gostei. Faz o negócio. Que lisa, não precisa ser um lado, você quer lisa? Pode ser lisa, pode ser lisa. Vamos ver aqui. Então tem que baixar isso aqui, que ele já quebrou o negócio todo. Eu quebrei, não. Você destruiu o equipamento, Carioca. Destruí, não. Vamos regular isso. Como é que faz esse negócio aqui, pelo amor de Deus? O cara com o chefe não sabe, mano. Tá aqui, mamãe, estrogonofe. Eu tô com... Já desligamos, já. Vamos no estrogonofe. Tá aqui, ó. O que você vai fazer com isso? Olha isso aqui, ó. O cara de casa, coisa rápida, dica rápida, ó. Você pega aqui, ó, faz assim, cuidado com o dedo, hein? Tá afiada a faca. Assim. São quantos assim, pelo amor? Não, você faz um morrinho. Meu, essa batata palha aqui, ó.
Melhor. Entendi. Gente, em casa, você pega uma batata, assim. Não precisa nem do equipamento, você corta na mão aqui fininho. Ah, mas o mandolim depois é mais você seguro, vem aqui, né? Ó, e corta ele em tirinhas, oh, tá? Aí sim, hein? E aí essas tirinhas você vai fritar bem fininho e pano, ela vai ficar show. Pano, seca pano. E já era. Nosso estrogonofe está pronto. E aí, Guga? Temos que fazer uma coisa importante aqui, ó, que é dar uma provadinha. Tá bom? Delicioso. Peraí. Já, a gente já pode sentar ali, Tice? Oh, vamos pra lá, vamos sentar. Convidar todos vocês. A gente já vai ficar aqui. Essa batata aqui também. Não, essa não. Senta ali, vai. Vamos. Já tô aqui, hein? Ah, acabou já? Não, não acabou, vocês vão comer. A gente vai comer, a provar, né? A melhor parte, né? Ó, Carioca, senta aqui. E você não vai comer? Sensacional. Não. Rapaz, eu tô tentando porque fazer porque lá em Maceió, ele é o chefe dos cardápios do restaurante lá, só que ele não cozinha, ele fica comendo com a gente. É, eu fico comendo aqui, ó. Peguei o pratinho. Ó, viu essa habilidade? Vai servir, hein? Vamos servir com um arrozinho. Esse arroz, a gente colocou com um pouquinho de salsinha, porque é sempre legal você agregar valor nutricional, né? Aí vem servir só um arroz branco. Agora, vocês gostam do estrogonofe em cima ou do lado do arroz? Eu gosto de baixo. Não tô brincando. Eu gosto de em cima, porque aí o molhinho já molha o arroz. Agora, deixa eu falar uma coisa. Enquanto o Guga tá preparando ali nosso pratinho, Carioca, conta um pouco pra gente como você se prepara pros personagens lá na fazenda pra fazer o Só Fazenda. Olha, é um trabalho meio maluco, porque eu fico fazendo uma imersão bacana, fico assistindo, acho que mais que algumas pessoas até da... Por enquanto. Mas fico assistindo para poder ter as ideias e poder levar para o público uma sátira ou a resenha do programa, né? Que o programa por si só, acho que nem precisa de comédia, né? Eu acho muito, né? A Fazenda já é engraçada por si só, né? Não, mas você dá aquela não, a gente pimenta não do sabe. Rei, ele tempero. A gente vai lá dar um acabamento sim, semanal, sempre antes da eliminação. Uhum. Então a gente pega o resumo da semana e dá uma sacaneada, que eu acho que é... Que o brasileiro gosta, né, dessa... É, a gente gosta desse humor. Exatamente. Cadê o César? Não tá aqui, não? Tá lá, ele tá lá, só com água na boca. Ô, César! Ô, Guga! César tá bonito, hein? Guga, e aí? Vamos provar? E aí, gente, fiquem à vontade, porque eu vou comer o que sobrou aqui. E o César Filho, coitado. Tá guardado pro Cezão, tá guardado pra você também. Daqui a pouco chega no estúdio. A gente sempre promete e leva mesmo, a equipe leva. Você viu que a nata dá esse azedinho? César Filho! Tá maravilhoso! Ó, César, vamos fazer realmente um prato que eu vou mandar pra você. Sabe o que é legal de televisão? O César devia estar sentado no celular. Não, ele tava ali, ó. Só de olhão. Mas César é gourmet. Ele adora prestar atenção nas receitas. Ele fica assim, ele é gourmet, ele entende. Você cozinha, César? Você cozinha? Cozinha. Ele faz um bobó de camarão espetacular. É mesmo? Mas com mandioquinha? É muito bom. Mandioca douradinha. Fica muito bom. Ficou sensacional. Que bom. Parabéns. Parabéns. Gostou, Carioca? Tá melhor que o seu? Não. Carioca! Tá melhor que o meu, viu? Tá melhor que o meu, Guga. Eu também. Então, gente, então é isso por hoje. Espero que vocês tenham gostado da receita. Até a próxima, galera. Tchau, tchau. Sou o chefe Guga Rocha. E hoje foi essa bagunça maravilhosa. Já faço acabou? Receita. Tchau, tchau. César, com você. A gente vai levar o seu, viu? Ai, que delícia. Promessa é dívida. Estou aguardando a minha quentinha aqui. Ficou maravilhoso, hein? Aliás, que pedido um estrogonofe desse que o Guga mostrou aqui pra gente, com a ajuda do Carioca. Um beijo, Carioca. Seja muito bem-vindo sempre aqui hoje em dia.